Em Lages, são disponibilizados pelo Sistema Único de Saúde 96 tipos de exames laboratoriais. Os mais procurados são os de raio-x. Só no ano passado foram realizados mais de 27 mil. O problema é que 30% dos exames que são marcados ou realizados, o paciente não comparece para fazer ou retirar o exame. 2013 ou até agora, cerca de 30% desses exames as pessoas fazem e não vão buscar, gerando um déficit, um prejuízo à Secretaria da Saúde de R$ 100 mil mês. Se o paciente não retira o exame, o sistema não permite que novos procedimentos sejam realizados, o que faz com que muitas pessoas tenham que aguardar meses para novos agendamentos, como é o caso da Bruna, que tem que esperar até novembro para realizar uma ultrassonografia. Tem que aguardar, fazer o quê? E é urgente, né? No ano passado, mais de 53 mil exames de alto custo foram realizados em Lages. E a Secretaria da Saúde fechou o ano de 2013 com mais de 79 mil consultas efetuadas.